quarto Grande Prémio Memorial aos ciclistas do Sport Ciclismo São João de Ver. 150 atletas andaram em movimento. O porco estava a ser preparado e se havia quem pudesse ir fazendo gosto ao estômago, os atletas esses iam ter de deixar o apetite lá mais para o final da tarde, pois claro. Tarde que começou com as provas de destreza para o escalão de benjamins e iniciados, onde se destacaram Joaquim Moreira, da Silvinha Drabo, Sentirpe na Fiel, Ruben Rodrigues, do Centro Ciclista de Avides, mentalização Alemos Limitada, e ainda Nicole Lopes, da Tensai Santa Marta. Já os infantis deram 5 voltas ao circuito, cerca de 5 km, e aí Tiago Moreira, da Tensai Santa Marta, e Beatriz Pereira, do CRC Garbo Vegas Cosmetics, foram os atletas que terminaram na frente. Boa sorte! Entre os juvenis, que deram 12 voltas, aproximadamente 10 km e 800 metros, destaque para a corredora da casa, Mariana Almeida, da Liberty Seguros Feira KTM, que venceu entre as femininas, e Miguel Sousa, do CRC Garbo Vegas Cosmetics, que venceu entre os atletas masculinos. E o vencedor é o dorsal 11, Miguel, no pódio. Somando tudo, dentro das escolas, vitória coletiva para a Escola de Ciclismo Arca de Moencaia. Nos cadetes, Yuri Leitão da Tensai Santa Marta e Soraya Silva da Bairrada impuseram-se face à concorrência depois de terem disputado a prova por eliminação. Ricardo Vilela, Mário Costa, Edgar Pinto, Luís Afonso, André Moraço, Pedro Paulinho, a Bárbara. Agora a primeira volta. Oh, está quieto agora! Por equipas nos cadetes, venceu a formação da casa a Liberty Seguros Feira, a KTM. A reta da meta para o sprint final. Vamos saber já quem é o vencedor. No escalão, cadete é da Tensai, é o dorsal 65, Yuri Leitão. Sabendo que é esta que está a cruzar a linha de meta. É um forte aplauso aos ciclistas que compõem o pódio do escalão. Entre os júniores, o campeão nacional de fundo impôs-se na derradeira prova da temporada, esta prova que também se realizou através do sistema de eliminação. Na segunda posição acabou por ficar Álvaro Ferreira e a seguir Hugo Nunes. Final bem isolado, é o campeão nacional de júniores, André Carvalho. Neto do grande campeão, Carlos Carvalho, é o primeiro a cruzar a linha de meta, é o vencedor desta prova em linha de júniores. Entre os júniores, venceu coletivamente a Silvia Vinhadrap, Sentirpe na Fiel. Já na prova de elites e sub-23, venceu Carlos Ribeiro, da Nicolor. Foi a segunda vitória em 2 dias, depois da conquista em Porrino, Espanha, na véspera. No escalão de elites e sub-23, o coletivo mais forte foi a equipa de Pedro Silva, a formação da Anicolor. E o vencedor é Carlos Ribeiro. Carlos Ribeiro da Anicolor. Mortável. No final, tempo para a homenagem aos 14 ciclistas que brilharam na 76ª volta à Portugal Liberty Seguros e que passaram pelo Sport Ciclismo São João de Ver. Falo de Edgar Pinto, Johnny Brandão, Filipe Cardoso, Rafael Silva, Mário Costa, Ricardo Vilela, César Fonte, Frederico Figueiredo, Amar Antunes, Pedro Paulinho, Luís Afonso, André Morato, José Gonçalves e David Rodrigues. Foi a festa de encerramento de uma temporada que fica de novo na história do Sport Ciclismo São João de Ver e também na história da Roda na Frente. Já sabes, podes assistir a todas as outras imagens da prova se fores sócio da Roda na Frente, pois claro. Portanto, não percas tempo, vai a www.rodanafrente.pt e torna-te também sócio da Roda na Frente.